Bom dia, eu estou aqui falando da escola Alcides Rodrigues, na unidade escolar Alcides Rodrigues, uma das escolas que possuem uma das maiores notas no IDEB do município de União, mas infelizmente se encontra numa situação lamentável. Sua estrutura física está totalmente deteriorada, as obras que foram iniciadas não foram concluídas e estão praticamente aí abandonadas pelo poder público. A escola é uma escola grande, né, que teve promessa de receber novas salas de aula por conta da nucleação que teve de outras escolas. Muitos alunos acabaram vindo para cá, mas infelizmente a escola não tinha condições de receber esses alunos e o poder público prometeu novas salas de aula. Essas novas salas foram iniciadas no começo do ano, mas as obras não foram concluídas, estão abandonadas. Não tem previsão de retorno, ainda mais agora com as campanhas eleitorais. Os banheiros também não funcionam, a encanação está toda quebrada e a situação aqui está complicada, está crítica. A escola que faz um pedido de socorro, um pedido de ajuda às autoridades do município de União, que se compadeçam e que tome as devidas providências para fazer com que essa escola volte a ter a imagem que ela tinha antes. Porque a situação que ela se encontra agora é uma situação triste. A comunidade não merece, os funcionários não merecem, né? Os alunos não merecem. Então a gente pede socorro.